Hello. Is anybody there? Ninguém está aqui? Ai, Freddy. Alô, como estás? Jenny. Como estás? Ai, Ruth Gonçalves. Ah, Ruth, I call C. I Edith, I Will, I Rosério Hernandes, I Luís Cabrita, tão lindos. Boa tarde, amada. Boa tarde, Lícia. Quero que saibam que eu estou com vós no meu coração a todos os dias. Hello, my sister. Hello, my beautiful. Rosário. Oh, so beautiful, Jani. I love you. Rosário. Hi, Stephen. How are you, Stephen? Nice to see you, Stephen. You hear me? Hello, sis. Hello, Jani. Hello, Marisa. Hello from Ghana. Yes. Hello from Canada. I love you. I love you, my love. Eu te amo. Lindos, lindos. Ai, Nancy. Ai, Rosário, estou a comer, vou comer uma maçã. Um abracinho da Itália. Olá, my from Boston, Massachusetts, from Canada. Hi, Rosario, from Boston, Massachusetts. Yes, I love you. Tá alguém mais aí? I love you. Ai, Alberto Brito. Ai, Marli, linda Marli, Rosário, beijos e abraços, sister, beijos e abraços, minha sister também. Tão lindas, Rosário, ainda está alguém aí? Ai, Curu. Ai, Maria José, como está em Portugal aí? Como está em Portugal? Olá, Irene Souza.
tão lindas. Eu vos amo tanto, meus amores. Lindas. Não há mais ninguém aí para falar comigo? Falem comigo, falem. Falem que eu gosto de ouvir. Maria José, fala. Fala comigo, Maria José, fala. Olá, como estão todos? Tomar os meus comprimidos. Então, como estão todos? Thank you so much, sister. I love you, my little sister. They send this all over the world. From Massachusetts, from Austria, Australia, different countries. And Ghana too, yeah. It was here, my beautiful brother from Ghana. São servidos? Yeah. Tenho que acabar a minha comida. Vamos acabar. Oi, Esperança. Muito linda, Esperança. Thank you. Não há mais ninguém aí? Oh, my loves! Oi, Sônia! Oi, Nuria! Oi, Joyce! Oi, Joyce! Judy! Olá, Esther! From Ghana! O que está comendo? Estou a comer arroz, feijão, avocado. Arroz, feijão, avocado, cheese, queijo,
Oi, Joyce. Hello, sister. Oi, Joyce. Are you? How are you? Good, my Joyce. I love everybody. Are you? See? I'm from California, my dear sister. I'm from Canada. Come and see me sometime. Come and see me. I'm my Maria. Maria Rodriguez, I love you, my beautiful sister. Sending love, sister. Yeah, Joy. Beautiful. Oh, beautiful. I love them. I love them. I have to send a heart to them. They send me that. It's a nice thing too for me. Yeah, they make you laugh. That's good. Yeah. Yeah. Is anybody more? Only six with me? They don't like me. You don't like me, my loves? You don't love me? I love you. Eu os amo todos. Não crês mais? Só tenho seis? É melhor do que nada. Ai, Maria Rodrigues, I love you. Ai, Valéria. Nice, Valéria. I like Valeria. All the love to come to see you. We will be together soon. That we think. We love you. Jehovah loves you. Yes, my love, Jody. But if you, yeah, see you tomorrow. If you don't come before the Armageddon or the Great Tribulation, we see. I don't know. Because I'm not going to be in the paradise. No, my desire is to go above. Yeah. For 16 years. Or to be 17 years, I partake the emblems. Yeah. But I see you from above. I see. Vejo todos do lado de cima. Brevemente, brevemente. Tão lindas. Tão lindas. Maria Rodrigues, I love you, Maria Rodrigues. Te amo, minha amiga. Te quero. Quero a todos que amam espanhol. Que amam speak English. I love everybody who speak Portuguese. Everybody. Yeah, we will always see us. Yeah, yeah, yeah. It is true. Salute de Mamita, Daniela de Bélgica. Oh, my Daniela, beautiful Daniela. I love you. Marisa, guardas fantástica salute. Terra, fascinando parte de um povo extraordinário e una. Sim, minha Marisa. Sim, minha vida. Te quero. Gostare tanto de te. Te amare molto. Ener Cardoso.
Como está, Jenner? Tantos aqui comigo. Espero que estejam todos bem. I wish everybody well. And take care of yourselves. I need to finish my food. Eu quero acabar a minha comida. Mas quero também estar com vós. Não sei o que vai ser. Kátia! Oh, Kátia Aparecida! Minha linda! Minha linda Kátia! Te amo, Kátia! Estás aí bonita, minha Kátia! Continua sempre assim, meu amor! Te amo! Minha linda! Te amo, meu linda! És uma linda! Eu vou pôr este vídeo no YouTube para todos verem. Ai, David! Ai, Alexandre! Meu amores! Deixa eu mandar um coraçãozinho para a Cati. Minha linda! Minha superwoman! É uma mulher especial, uma mulher forte. Ai, Maria de Santos, tão linda! Um beijão enorme, Maria de Santos. Alexandra Silveira, boa tarde, Flore. Boa tarde também para ti, minha Flore. Te amo muito. Ai, Jesus Daniel, tão lindo. António Castilha, como estás? Cátia, eu te amo, Cátia. Cátia Aguiar, te amo. Te amo muito. Ainda estão mais? Estão. Ainda estão alguém. Queres comer, Cátia? Arroz com feijão. Batata. Peito de frango. Ainda continuam comigo. É muita gente. Ana Borges, como estás, Ana Borges? Espero que estejas bem. Alexandre Silveira, bom apetite.
Obrigada, minha vida. Obrigada. Vos amo tanto a vós todos. É um prazer ter-vos na minha casa. Alexandre Silveira. Lindos, lindos. Ok, vou encerrar. Ainda estão aqui alguns comigo? Então, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 comigo. Então, Alexandre Silveira, você é querida. Tu é que és querida, meu amor. Te amo muito, minha vida. Te amo com coração grande. De meu amor, vai ao meu Facebook, ao meu YouTube, à minha conta Maria Nunes e vê lá as minhas postagens. Vai, Maria Nunes. Olá, querida Ana Borges, tão linda. Te amo. Te amo, Ana. Nós todos te amamos, eu sei, Alexandre, eu sei. Temos que amar uns aos outros muito, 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 muito. Despite de... Também te amo, minha irmã. Eu sei, minha vida, eu sei. Eu sei, Ana Borges, eu sei. Nunes, Ramona, te quero. Te quero muito, Ramona. Muito te quero. Quero. Eni Cardoso, te quero também. Toma isto. Para ti. Te amo também. Sim, Eni Cardoso. Anitta, tão linda Anitta, te quero também, Anitta. Soares, Soares. Moro no Canadá, Irne. Scott, moro no Canadá. Te amo. Minhas são lindas, hein? É sempre assim que eu tenho as minhas unhas. Uma vez tenho purple, outra vez tenho cor-de-rosa. Outra vez, agora pus brancas. Minhas unhas lindas. Yeah. É lindo. É lindo, é.
Não há mais? A Jesse! A Jesse! How are you, Jesse? I love you! Eu te amo, Jesse! Eu não sei se entendes português. Entendes português, Jesse? You understand português? Or English? Português ou inglês? Mas fala português, você é do Brasil? Não, sou de Portugal, mas moro no Canadá há 46 anos. Vim para aqui muito novinha. Gosto daqui. Eu gosto muito daqui. Te amo. Oh, my babies. Alexandra Silveira. Você é bastante alegre. Eu sou. Eu sirvo um Deus alegre. Jeová de God. Por isso é que eu sou sempre alegre, muito alegre. E fico triste quando há tristeza também. Mas sou muito, muito, muito alegre. Tens razão. É mesmo alegre. Joseph Santos, I love you too. Está frio aqui no Canadá? Não, está. Vou perguntar ao meu Google. Google, ok, Google. What temperature is outside? The temperature in Edmonton right now is minus 1. Menos 1, está abaixo de 0,1 grau. Mas está quente em casa. Em casa está quentinho. Eu é que gosto de pôr isto na minha cabecinha. Ando sempre com uns panos na cabeça. I love you, Joseph. I love you too, my Joseph Santos. Olá, querida irmãita Maria, que gosto ver a saúde da sua irmãita Rosa Enchantes Guiobá. Deus lhe cuide e lhe bendiga. Saludos, irmãita. A ti também, minha querida Rosa. Alexandra, o povo de Jeová é o povo mais feliz do mundo. É verdade, Alexandra, é verdade. Se fizermos a vontade de Jeová, somos as pessoas mais felizes do mundo. Não, não está frio aqui, não. Não, Enner. Está um tempo bom. Agora começa a primavera. E a primavera é a melhor estação do ano aqui, porque o verão aqui faz muito, muito calor. Muito calor no verão. Steven, ai Ali, deixa-me continuar a comer. Ok, vou-me despedir de vocês.
são muito lindos, mas tenho que acabar de me cuidar de mim. E depois, a outra altura, eu volto, ok? Que tenham todos muita saúde. Everybody have a good time. Enjoy the life Jehovah gives us. And see you next time. Até outra altura, ok? Boa sera, boa noite. Good morning, good night. Wherever you are in the world. Boa noite, bom dia, boa madrugada. Em todos os lugares que se encontrem, ok? Saúde. Não quero deixar... Não me querem deixar ir. Está frio. Não, não está frio, não. Não está frio, querida, não.